algo semelhante a um ritual satânico pavoroso. Um homem e sua esposa foram brutalmente esfaqueados até a morte pela filha Annabelle Higgins e seu namorado não identificado. Acredita-se que os dois sejam membros de uma seita. O homem suspeito foi morto com um tiro quando a polícia chegou ao local. Já a filha parece ter se suicidado porque a garganta estava cortada. O policial resumiu esses homicídios sangrentos dizendo...